Oi, Menadani. Eu e minha amiga fez um vídeo com essa música, só não lembro qual é. Ela é influencer lá do TikTok, mandou mensagem, o nome é Nicole. Prazer, sou Dani lá da cachorrada, talvez você se recorde. Cola lá em casa que hoje tudo pode, mas cola cedo bem antes das nove. Com as novinhas que é abusado, que é pra causar hip-hop. Oficina e Lava Jato Alto Giro, DJ Rogério Oliveira. O nome é Nicole, prazer, sou Dani lá da cachorrada, talvez você se recorde. Cola lá em casa que hoje tudo pode, mas cola cedo bem antes das nove. Com as novinhas que é abusado, que é pra causar hip-hop. Suas amigas, Oficina e Lava Jato Alto Giro, DJ Rogério Oliveira. Sequência de Rony.